Jurei mentira se sigo sozinho. Assumo os pecados. Os ventos do norte não movem. E o que me resta é só um gemido. Minha vida, meus mortos, meus caminhos tortos, meu sangue latino, minha alma cativa. Rompe tratados, traições. Quebrei a lança, lancei no espaço. Um grito, um desabafo. E o que me importa é não estar vencido. Minha vida, meus mortos, meus caminhos tortos, meu sangue latino, minha alma cativa. Seja bem-vindo. Seja bem-vindo, Cacá. Muito obrigado. Ele vai lindamente, sangue latino. E Mato Grosso, que está vendo nosso programa, deve estar muito feliz também, meu querido. Mas, Cacá, você olhando para os nossos três agora, porque o Léo não pode mais ser desafiado, nossos três, você acha que você pode desafiar um deles com a sua interpretação, sua voz, o seu violão? Capacidade, acho que todo mundo que tá aqui tem, então acho que eu não deveria não ter, né? Mas só não sei qual. Não sabe qual. Mas então vamos lá, porque quem decide, na realidade, se você tem capacidade de enfrentar um deles aqui e ir atrás de uma cadeira, são os nossos jurados. Vamos ver o que eles acharam da sua performance. Vamos começar com você, João. Esse recurso que ele usa de ir criando os loopings, né? Esses motivos musicais que ele aperta o pedal e ele vai se repetindo, vai criando camadas, né? Isso, para dar errado, é assim, né? Você sabe disso. Sim. Então, acho que ele foi muito bem. Me convenceu, gostei muito. Que bom, João, que bom. Aline. E você me surpreendeu, assim, porque essa é uma canção que ela não tem grandes floreios, ela não tem espaço para isso e nem precisa, porque é uma canção de resistência, né? De muita reflexão, de autorreflexão. E foi para onde eu fui. Não quis conversar, não quis comentar, só quis te ouvir e te sentir. E foi muito lindo o que você fez. Parabéns, obrigada. Obrigado. É muito legal. Valeu. O que você faz. A sua mãe te perdeu. Você tinha 3 anos, né? Mas você vai sempre se encontrar em qualquer situação, porque você tem uma característica que eu acho sensacional em qualquer artista que lida com o público, palco, com nervosismo, que é a capacidade de neutralizar o externo, o nervosismo, os monstros. Isso, você é pleno, cara. Jurados, por favor, votem agora. Votação encerrada. Será que o Cacá vai ter a chance de duelar com um deles? Ah, minha plateia adora uma batalha, né? Tão afim de ver essa batalha, mas foi o nosso jurado que decidiu dessa vez e vamos ver o que vai acontecer.
os 3 círculos azuis, você está dentro dessa batalha. Um círculo vermelho apenas, você está fora da nossa batalha. Primeiro azul! E aí, Aline já está em pé, querendo os 2 azuis aqui aparecendo para ter mais uma batalha. Vamos lá, vamos pedir mais um azul, mais um azul, gente. Vamos pedir. Mais um azul! Vamos lá, a galera que é azul, a galera que é batalha, a galera que é azul, a galera que é o Kaká na batalha e... Muito bom! Curioso? Baixe o Play Plus em playplus.com, na Google Play ou App Store.